Manhinha! Anabelle, pare, porque quem passou piolho pra ela foi você. Oxi, que não era ela que dizia que eu era piolhenta? Agora ela tá com piolho também. Olha, Anabelle, quando esses piolhos saírem da minha cabeça tudinho, eu não chego perto de tu mais não, vê se pirralha. Eita, tá estressadinha, é? Calma, Britney, você vai se acostumar. É tão bom quando a pessoa sente os piolhos andando pela cabeça. Ai, cebosa, olha, Anabelle, o teu tá guardado, vice? Ah, cebosa. Oi, Anabelle, o teu tá guardado, vice? Peraí, Britney, fica parada. Eu achei um boi bem grandão. Vai, manhinha, mata logo. Ai, meu Deus, que nojo. Eu achei fome.